Seca, calma. Ucrânia alerta. A Rússia está utilizando o sistema via satélite Starlink na frente de batalha. De acordo com a Inteligência de Defesa da Ucrânia, os militares russos na linha de frente estão fazendo uso dos sistemas de comunicação via satélite Starlink da SpaceX. Segundo um relatório divulgado pelas Forças de Inteligência de Kiev, as comunicações de rádio interceptadas revelaram a presença de terminais Starlink, inclusive dentro das unidades da 83ª Brigada de Assalto Aéreo das Forças Armadas Russas, com o objetivo de estabelecer acesso à internet. O representante da Inteligência de Defesa da Ucrânia, Andriy Yusov, relatou. Sim, é verdade. Foram registrados casos de uso dos dispositivos mencionados por ocupantes russos. Isso está começando a se tornar sistêmico. De acordo com relatos dos meios de comunicação ocidentais, a detecção do uso do sistema de comunicações por satélite Starlink pela Rússia nas linhas de frente remonta a vários meses. Por sua vez, a empresa de Elon Musk, a SpaceX, negou veementemente fazer qualquer negócio com o governo ou militares da Rússia. A SpaceX não faz negócios de qualquer tipo com o governo russo ou seus militares. O Starlink não está ativo na Rússia, o que significa que o serviço não funcionará naquele país. A SpaceX nunca vendeu ou comercializou o Starlink para a Rússia, nem enviou equipamentos para locais na Rússia. A revelação da alegada implantação do sistema Starlink pela Rússia agravaria os desafios enfrentados pelos militares ucranianos, que já enfrentam uma grave escassez de munições. Isto ocorre num momento em que a importante cidade ucraniana de Avdiivka está cada vez mais perto de ser capturada pelas tropas russas.